Estão fazendo o plantio da soja. Aqui é uma ladeira. Pensando aí a todo plantar a soja. Estamos no mês de novembro. Lá embaixo a plantação de milho, tá verde, e aqui vai ser, tá sendo plantado soja para a próxima colheita do ano que vem. E o tempo tá nublado, previsão de chuva para tarde, e aqui a terra tá molhada. Aqui é uma ladeira, ó. Uma vertente, ainda tem água, ó. Tá bem molhado. Mais um plantio da soja.